Os papéis queimados são do escritório de contabilidade que fica nesse prédio da Avenida Anhanguera, quase esquina com a Tocantins. A fumaça chamou a atenção de pessoas que avisaram os bombeiros. O fogo teria começado em um computador. A princípio, né, preliminarmente, foi um curto-circuito ou um aquecimento de um computador. Aí sem a perícia vai estar verificando com mais calma. Para apagar o incêndio, a porta teve que ser arrombada e os bombeiros subiram uma escada. Ninguém ficou ferido. Foi preciso agir rápido para que as chamas não passassem para o Cine Goiânia Ouro. São edificações muito antigas, o preventivo, muitas edificações não tem o preventivo com problema, né? Então a preocupação nossa maior foi essa. Então o horário também ajudou. Se fosse um incêndio pela madrugada e demorasse que alguém percebesse esse princípio de incêndio, nós poderíamos ter um problema bem maior, de repente um desastre, que poderia pegar a edificação do Cine Ouro aqui e todos os comércios aqui dessa quadra.